Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Aqui tá tudo bem, graças a Deus, tudo em paz. Gente, é noite. Dá até para ver que desse lado meu tá claro, desse tá escuro, que a luz tá desse lado. E eu vim aqui fazer um vídeo para vocês, agora à noite, porque faz muitos dias que eu tô com vontade de fazer esse vídeo para vocês. Para mostrar para vocês umas flores que eu tenho aqui, como elas são lindas no claro da luz. De dia são um espetáculo e à noite são fantásticas. Então, bora para ver essas flores à noite, como elas ficam maravilhosas. Bora! Gente, são essas belezas que eu quero mostrar para vocês à noite. Elas aqui no claro, no rumo do escuro lá para cima, pro lado do céu, tá escuro aqui que tá clarinho. Gente, olha que coisa mais linda, que coisa mais maravilhosa. Essas flores são lindas, lindas. E com aquela mistura de flor branca lá, ó, gente, são fantásticas, são lindas. Eu vou sair lá fora, vou mostrar lá por fora para vocês como elas são. A rosinha do deserto, no escuro. Ai, que amor, que coisa mais linda. Gente, vocês vão ouvir criança conversando, vizinho conversando, porque não tem como eu tirar lá do fundo, né? Mas não tem problema, tá bom? Vamos ver ali fora as flores lá fora agora. As mesmas flores que eu mostrei aqui dentro, vamos ver lá pro lado de fora. Olha só, gente. Que maravilha! Que coisa mais maravilhosa! Maravilhosíssima! Isso aqui, gente, é um encanto, é um encanto. Eu amo essas flores. Jamais eu vou ficar sem elas, porque eu amo, acho lindíssimas, lindíssimas mesmo. Olha aquela branca lá. Não, vocês não têm noção, é porque vocês não estão vendo. Pessoalmente, que coisa mais linda. Aquela branca lá por cima, parece que jogou um lençol branco lá por cima. Tá a coisa mais linda, tá fantástico. Tá lindo, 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 lindo mesmo. Olha aí, ó, gente. Coisa mais maravilhosa. Vamos ver outra branca ali? Olha lá que coisa mais linda. Que fantástico. Branquinho, branquinho, branquinho de flor. Coisa linda, coisa maravilhosa mesmo. Essa aqui também eu amo, muito linda, maravilhosíssima, maravilhosíssima. Finalizando aqui na Rosa do Deserto, tá? E já agradecendo a todos vocês, que Deus abençoe a cada um de vocês, os inscritos, os ainda não inscritos. Tá? Aqueles que quer se inscrever, os que também só quer assistir sem se inscrever, mas ainda pedindo para você que acesse os vídeos e não sou inscrito, se inscreve, não custa nada para você, tá? Não custa nada você se inscrever, deixar seu joinha, e para mim é uma grande vantagem, porque aí o YouTube vai mostrando para mais pessoas que tem gente gostando dos meus vídeos. E nós vamos crescendo no nosso canal, né? Mas tá bom, Deus que abençoe cada um de vocês, fica todos com Deus e até o próximo vídeo.